boa tarde. Está no ar a primeira edição do Giro desta terça-feira, 28 de maio. Estão abertas as inscrições para o Prêmio Petrobras de Jornalismo. Podem participar autores de matérias veiculadas no período de 10 de maio de 2012 a 9 de maio deste ano. Ao todo, 35 prêmios serão divididos nas categorias nacional e regional. Os temas são cultura, responsabilidade socioambiental, esporte, petróleo, gás e energia. Os valores dos prêmios para as melhores reportagens e fotografias vão de 7 a 30 mil reais. As inscrições acontecem até o dia 10 de julho e devem ser feitas por meio do site que aparece na sua tela. Até esta quarta-feira, a mostra IPUC acontece no campus Coração Eucarístico da PUC Minas. Rômulo Stefano esteve lá e traz os detalhes do evento. A quarta mostra tecnológica da PUC Minas promove a interação entre alunos, empresas e profissionais dos mais diversos ramos das engenharias. Ao meu lado está Joseph Nasser, que vai mostrar para a gente como foi desenvolvido a simulação de um elevador a partir de uma placa de computador. É isso, Joseph Nasser? Quase isso. Na verdade, nós estamos mostrando aqui o sistema de sistemas de microcontroladores, né? O que a gente fala em relação ao computador é que não tem por que você colocar um computador que tem memória demais, processamento demais, software demais, ou seja, ele abrange um uso geral para fazer uma prática específica, né? Nesse caso, entram os microcontroladores que estão ali para substituir toda essa parte do computador e baratear o custo, uma vez que você está fazendo algo específico para a sua função. Aqui a gente demonstrou através de um elevador, né, no qual ele está sendo controlado por um microcontrolador, que é esse chip aqui. Nós criamos todo o programa no computador, definindo entradas e saídas, que seriam o botão que vai chamar o elevador para baixo, o botão que vai chamar ele para cima, o botão que vai parar o elevador, seria esse. Então tudo isso é pré-definido, depois escrito um programa no computador que vai operar só para isso, né? E aqui está exemplificado, né, no nosso protótipo. Obrigado, Joseph Nasser. Rômulo Stefano para o Giro. Essa edição do Giro fica por aqui. A qualquer momento estaremos de volta com mais informações. Uma ótima tarde para você e até a próxima. Tchau!